olímpica, Robert Scheid, com a segunda de ouro, com mais uma de prata. Brasil. É o maior atleta olímpico do Brasil. Robert Scheid, concentrado, campeão. Ouro para o Brasil. Acabou. Ouro para Scheid. Brasil. Tá o mergulho da vitória. Mergulha para comemorar, Scheid. 31 anos de idade, de uma carreira sensacional, tá escrito, vencedor da Laser, Robert Scheid, ouro para o Brasil em Atenas! Brasil! Muita emoção, Kleber, torcida toda aí, a família. E para relembrar as grandes manhãs de domingo, o tema da vitória, o hino nacional, a música que está embalando o ouro brasileiro para Robert Scheid em Atenas. Um brinde para Robert Scheid, um mergulho do Brasil inteiro com Robert Scheid. Ele que conquistou a última medalha de ouro brasileira lá em Atlanta em 1996. 8 anos depois, vibra de novo, brilha de novo o ouro no peito do Scheid, no peito do Brasil. A terceira medalha olímpica, o Brasil inteiro abre um sorriso no domingo. Hoje, nesse momento, nós somos o país da vela, o país da classe laser. Toda a festa da galera, da família do Scheid. É um brinde para o Robert Scheid, tim-tim para o Robert Scheid. Tino Marcos, o Brasil é ouro em Atenas, Tino. O Brasil é ouro, Kleber, e a festa começa aqui na Marina Charles Cosmar. Hoje a Comissão Técnica do Brasil festeja, e muito, como não poderia deixar de ser. Um grande momento para o esporte do Brasil, Robert Scheid, que aliás se tornou campeão grego, né, alguns meses atrás. Ele já disputou com os melhores do mundo durante todo o ano nas principais competições e sempre venceu. Claro que não com a magnitude de os Jogos Olímpicos, não com a grandeza deste momento que ele consegue agora. Realmente, a vitória da regularidade, são 42 barcos, a maior flotilha das classes olímpicas, barcos absolutamente iguais, fornecidos pelo fabricante, e ele comprova mais uma vez a sua superioridade num barco de regulagem tão simples, num barco tão básico como é o Laser. Aos 31 anos, Robert Scheid ultrapassa, iguala a marca de Ademar Ferreira da Silva, e com a medalha de prata se torna o maior vencedor da história olímpica do Brasil. Daqui a pouco ele vai chegar aqui, eles ficam a mais ou menos uns 15 minutos da Marina, ele deve ser rebocado pelo treinador dele, o Cláudio Bicar, e iniciar a festa aqui, às 2 da tarde, 8 da noite, no horário de Atenas, vai ver a cerimônia de premiação. O Robert Scheid, que é 7 vezes campeão do mundo, disputou 10 competições este ano, venceu as 10 e vai fazer a festa aqui em Atenas, Kleber. Beleza, Tino Marcos, que tá comprando, tá pegando uma carona com a Argentina ali, o Scheid, olha lá. Olha o barco dele virado, o barco ali, dele virado, comemorando com o técnico dele, fantástico, fantástico. Robert Scheid, um grande atleta, um grande exemplo, um vencedor, um campeão, Brasil. Uma fera, que faz o Brasil saltar para a 28ª posição no quadro de medalha. É ouro para você, Scheid, é ouro para todos nós do Brasil. Somos, neste momento, o país da vela, o país da classe laser. Parabéns, Robert Scheid, medalha de ouro na classe laser. Agora, na sequência, vem um esporte espetacular que vai acompanhar tudo sobre a Olimpíada. E, claro, Brasil, vai ficar vidrado ali no Robert Scheid. O Tino vai esperar o Scheid, vai conversar ao vivo com ele. Continue acompanhando. Vem aí, na sequência, o esporte espetacular. No domingo de ouro para o Brasil em Atenas. No domingo de ouro para Robert Scheid, o maior atleta olímpico brasileiro. Continue ligado. Brasil. Olimpíadas 2004. A Globo é mais Brasil. A transmissão das Olimpíadas. E participar de outras competições, tendo muito tempo pela frente. E mostrando uma condição invejável de um super atleta.
E a vela do Brasil, né? O iatismo brasileiro com 13 medalhas no total, somando 5 medalhas de ouro. Pronto, medalhas de ouro. Roberts tem 2 medalhas de ouro, mais uma medalha de prata. E por isso, a festa desse notável brasileiro que se superou aí, chegando com 7 títulos mundiais a Atenas para conquistar a sua segunda medalha de ouro olímpica. Aí a festa do pessoal da vela, que festa bacana. Tem o dono dessa festa, o rei, no meio de uma gente tão modesta. Eu vim descendo a serra, cheio de euforia para destilar. O mundo inteiro espera, hoje é dia do riso chorar. Levei o meu samba pra mãe de santo rezar. Quando uma olhada eu carrego o meu patuá. Eu levei o meu samba pra mãe de santo rezar. Quando uma olhada eu carrego o meu patuá. Acredito nessa luta do rochedo com o mar. E com o mar é hoje. Rede Paranaense de Comunicação, Fluminense e São Paulo, hoje, 4 da tarde. E a tristeza, Brasil, pode tentar enxergar. Diga aí, velho meu. Diga aí.